Hi there, English students. Bem-vindos ao canal Eric e Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são focadas em conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje vamos treinar o uso das palavras child e children. Let's get started. Child significa filho ou criança. Children significa filhos ou crianças. Repita as frases em inglês. Ela ama seus filhos. She loves her children. Onde estão meus filhos? Where are my children? Parecemos crianças. We look like children. Eu não sou mais uma criança. I'm no longer a child. Até uma criança pode fazê-lo. Even a child can do it. Eu não sou filha única. I'm not an only child. Keep up the good work. Thanks for watching. Lembre de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. I'll see you next time.